Você que tá no busão sintonizado na Buzz TV, fica ligado porque o do lado de cá tá na área. E agora eu vou falar pra vocês do My Fan City, a primeira rede social em prol da cidadania do Brasil. Essa primeira rede social privada de interesse público. A pegada é muito interessante, porque você se loga no site e pode opinar sobre diversos serviços que o poder público tem que prestar na região que você está localizado. Você pode dar opiniões sobre transporte público, cultura, serviços como saneamento básico, tudo isso no site. O bacana é que essa relação estabelece uma comunicação direta com o poder público. Tudo que você opina lá é encaminhado para os departamentos do governo responsáveis pelo serviço em determinada região. Agora é o seguinte, se você está em alguma quebrada e por um acaso você tentar se logar e sua quebrada não estiver no mapa, o que acontece com muitos becos e vielas espalhados pelas periferias do Brasil, você pode fazer o check-in do local mais próximo e digitar o endereço. Certo, Rafa? Acesse o My Fan City e faça valer sua opinião sobre os serviços que estão localizados na sua região. Acesso a mais notícias sobre o mundo da cultura popular e periférica, sobre comportamento e as dicas que a gente dá para você viver melhor, acessa do lado de cá.com.br. Eu fui. Por quê? Eu.